parkoureira e eu vou dar uma dica pra vocês. Se vocês estiverem nessa fase aqui desse jogo. Ó, em vez de você pular aqui e acabar morrendo, em vez de você pular assim, em vez de você ser uma anta, você pula aqui na árvore e aí você desce. Aí você pula aqui nessa outra árvore, aí você vem pra outra. Olha, como isso é difícil, é um pouco difícil, mas você vai conseguir, vai conseguir. Aí você pula pelo normal, aí você pula ali na árvore, se vocês viram que eu pulei na árvore, né? Então esse foi o vídeo dando uma dica, tá? E esqueci que nesse jogo não tem como dançar. Eu estou dando uma dica pra vocês, viu, lobinhos? Tchau! Peraí. Tchau, lobinhos!